amigos, muito bom dia. Começamos pela sua Rede TV, o canal que todos veem. O programa está na Rede G Paraná. Hoje sem Fábio de Souza. Por que sem Fábio de Souza? Porque Fábio de Souza, merecidamente, está tirando umas férias, não é verdade? Eu, Romão Moreno Filho, vos cumprimento. Muito obrigado pela sua audiência. Nós estaremos hoje até a meio-dia e meia fazendo esse programa, levando entretenimento, levando novidades, falando de esporte, falando de G Paraná. Vamos falar da Copa G Paraná, vamos falar da apresentação do G Paraná Futebol Clube, que está sendo nesse exato momento lá no Saint-Germain, próximo à Ubra. Daqui a pouco nossos repórteres que lá estão, Kátia Fernanda, trará alguma novidade para nós, tá ok? Também vamos falar do time do Real Ariquemes, que estreou na Copa São Paulo, jogando contra a equipe do Juventude do Rio Grande do Sul. Nós é os melhor que tá tendo. Tá, esse é o grande Sandro, né? Hoje é o grande Sandro, hoje não cortou, não foi a corneta hoje, hein? Vamos falar também, imagem, vamos falar dos amigos do Coquinho. Falar em Coquinho, o Coquinho e o Tatal foram convidados para vir aqui na RedeTV para que nós possamos falar, sobre categorias de base. O que a categoria de base pode representar para o G Paraná Futebol Clube, o G Paraná que está querendo se alavancar, porque desde 2012 que não ganha um campeonato estadual. Mas eu vou falar tudo isso logo após o comercial. Retornamos. Os senhores sabem que hoje, 5 de janeiro, todo dia 5 de janeiro, ele é considerado o dia de folia de reis. Quem é descendente, quem morou, quem nasceu, ou é descendente de mineiro, de paulista, ou de baiano, sabe a tradição do que é folia de reis. É uma coisa linda, uma coisa bonita, eles se preparam o ano todo. Alguns já estiveram aqui conosco, já estiveram na Rádio Alvorada, que está aqui no mesmo conglomerado. É uma coisa muito bonita. Portanto, hoje, 5 de janeiro, é o dia de folia de reis. Também eu quero dizer aos senhores que nós vamos começar a fazer uma análise, daqui a pouco, do que será o campeonato estadual
de 2019. Esse campeonato promete. Promete e promete muito. Por quê? Porque grandes contratações foram feitas. Mas eu falo daqui a pouco. Vamos então agora mostrar aos senhores. No último domingo aconteceu no campo do Vera Cruz a final da Copa AJS Unimed Ji-Paraná de futebol, sob a coordenação de Ademilson da Silva, nas categorias aspirante e titular. A competição e a Copa Ji-Paraná, né? Em homenagem à nossa cidade aí, que nós amamos muito, né? E o ano que vem, se Deus quiser, a gente vai estar fazendo a segunda Copa aí, para fazer a integração entre os atletas, comissão técnica, torcida. Na categoria aspirantes, o time do Águia venceu o Alfa Grêmio pelo placar de 4-2. Tivemos a primeira final aí já, onde a equipe do Águia sagrou-se campeão, 4-2 em cima da equipe do professor Jorginho, né, do Alfa Grêmio Ubra, né? E foi um jogo... Não foi tão equilibrado, porque a equipe do Jorginho acho que sentiu um pouquinho o peso da final e veio jogar assim, faltando 15 minutos para acabar o jogo, né? E aí fica complicado correr atrás do resultado após estar levando 4-0. Já na categoria titular, se enfrentaram Eucatur e Alto Alegre em uma partida equilibrada, terminando empatada em 1-1. Resultado que levou a decisão para as penalidades após o início de confusão. E na decisão dos pênaltis, o equilíbrio permaneceu, com bolas na trave e os goleiros defendendo. E mesmo com a defesa do goleiro Lucão, não foi possível evitar que o título ficasse com o time do Alto Alegre do atacante Perrel. Infelizmente a nossa equipe não pôde concluir os pênaltis, mas mesmo assim estão todo mundo de parabéns. Foram os guerreiros de chegar até aqui na final. Muita gente criticando e tal, mas nosso time chegou na final porque tem potencial. Pênalti foi ali, a gente teve felicidade de errar, claro, não vou criticar ninguém. Pude ter a felicidade de pegar alguns, mas não pude, a gente não saiu com a vitória. Mas mesmo assim, está todo mundo de parabéns, de cabeça erguida. E parabenizar a outra equipe pelo título e tal. Estão de parabéns também, porque jogaram muito, merecido. Primeiramente, agradecer a equipe que teve confiança em mim. Bati 2 pênaltis, marquei os gols. O nosso goleiro defendeu aí. E saímos com a vitória aí, mais uma vez, né? A outra não ficou vice para eles, mas dessa vez nós ganhamos deles. Era o troco. Era o troco. Ok, ok. Vamos lá então. Obrigado, Anderson Gonçalves, por essa reportagem. Nós temos várias câmeras aqui. Eu vou para a câmera 31 aqui. A câmera 31. Nós é os melhor que tá tendo. Televisão. E eu queria falar para o senhor.
trabalho. Conseguiu levar seja o céu no a esse novo superintendente da Seja o Céu. Meu diretor, aqui ó, na câmera 32. Tá certo? Quando você precisa de praticar esporte, você tem que ir no Alto Posto T14. Wesley, seja bem-vindo. Para você ligadinho na programação da Rede TV, dou um recado de economia na hora de abastecer seu carro, sua moto ou seu caminhão. Vem você também abastecer aqui no Alto Posto T14. Alto Posto T14, aqui na T14, esquina com 94. Aqui você vai encontrar gasolina de confiança e preço justo para você. Profissionais qualificados para cuidar muito bem do seu carro, da sua moto ou do seu caminhão, na hora de abastecer, você vai encontrar aqui no Alto Posto T14. Furou o seu pneu, você não sabe onde ir? Vem para o Alto Posto T14, que tem borracharia anexa aqui para você e com certeza tem uma equipe preparada para atender muito bem você na hora do aperto. Agora, você que gosta daquele refrigerante, daquela cervejinha, daquela bebida gelada, você vai encontrar também variedade em bebidas aqui na conveniência do Alto Posto T14. Tudo isso e muito mais para você, cliente amigo. Então vem você também abastecer aqui no Alto Posto T14, que aqui com certeza você vai encontrar profissionais qualificados e uma gasolina com procedência e qualidade para você. Tudo isso e muito mais aqui no Alto Posto T14. Eu quero, meu amigo Lulu, eu quero fazer uma retificação. Eu chamei o Wesley, mas foi o Felipe. O Felipe e o Wesley, eles fazem esse trabalho de reportagem. E o detalhe, eles fazem também o Shop TV. Eu lancei aqui na TV, nos bastidores da TV, qual é o mais simpático entre o Wesley e o Felipe. Nossa equipe aqui, vamos fazer um assim, vamos ver, vamos escolher qual dos dois é mais simpático. Vamos torcer que nós tenhamos uma boa aceitação dos colegas, amigos. O Juninho já escolheu um. O Sandro, pelo que eu sei, já escolheu outro. O Lulu, que está lá, o Juninho, também escolheu outro. Portanto, o Lulu, ele está em cima do muro. Ele está, já vou esperar, para ver se ele escolheu. Tá ok. Mas vamos.
Polo de Juniores. No ano passado, o Jim Paraná esteve presente. Lá estivemos em Barueri, na Arena Barueri. Coisa linda, coisa linda, coisa de primeiro mundo, Arena Barueri. Mas este ano, o Real Ariquemes, em Jim Paraná, mesmo perdendo de 1 a 0, conseguiu se classificar porque fez o resultado em casa, em Ariquemes. E estreou no dia 3, hoje é dia 5, estreou no dia 3 contra a equipe do Juventude da cidade de Caxias, lá no Rio Grande do Sul. E é o campeão estadual sub-20. Vamos à tela, meu diretor Lulu. Oportunidade de gol, a equipe do Real Ariquemes teve no primeiro tempo, infelizmente pecou em não poder finalizar. Numa dessas jogadas o goleiro foi expulso, o goleiro adversário, por ter escolhido entre o gol e entre a expulsão. Mas no seu ponto de vista, o que a equipe pecou mais, o que vocês têm que trabalhar mais agora pensando na próxima partida? Ah, primeiramente eu quero agradecer a Deus pela partida, né? Mas acho que futebol a gente entra sabendo de três possibilidades, ou ganhar, empatar ou perder. Infelizmente pecamos aqui na hora do gol, que foi fatal. Tivemos chance de fazer, acho que principalmente no segundo tempo dominamos a partida toda, mas o gol não saiu, e futebol é isso. Eles vieram aqui, fizeram o gol e aí fecharam a casinha no segundo tempo, não deu pra gente entrar. Agora é pensar no Mantiqueira, no próximo adversário, que temos ainda muita chance de classificar, só depende da gente. Então vamos pensar no Mantiqueira e pedir a Deus que nos conceda uma ótima partida, que vamos com tudo, que a gente tem toda a chance de classificar. Sabia que ia entrar também. Quando entrei, dei meu máximo. No primeiro tempo a gente segurou e teve mais chance que o time do Juventude. Tivemos duas chances claras. Tivemos a expulsão ali. No finalzinho que o juiz deu 5 minutos de acréscimo, os caras vieram aqui e fizeram um gol, mas foi numa falha. Ok, e como está a cabeça de vocês para o próximo jogo? Agora que é um compromisso também, uma responsabilidade bem grande. Esse jogo que já passou, já estamos com a cabeça no próximo jogo contra o Mantiqueira e nós vamos com tudo e nem a gente veio aqui. Sr. André, o time do Real Ariquemes entrou bem, pressionou a equipe adversária, pecou em não fazer os gols, André. Mas o time foi guerreiro. Foi guerreiro, fez uma boa partida. Nossa derrota, responsabilidade toda minha. O esquema tático é meu, a escolha de jogar desse modo foi meu. Então, contra-ataque, antes de tomar o gol, tínhamos duas chances de fazer gol. Nós não fizemos, mas agora é pensando em Mantiqueira. O Juventude é passado com Mantiqueira e acho que temos chance de classificar ainda para outra fase ainda. O que você acha que a equipe pecou mais, professor? Foi uma boa partida. Tive um erro no gol dos caras, um erro foi fatal. Mas foi um bom jogo. Eu acho que tivemos um pouquinho mais de chance de fazer gol, não fizemos, mas agora é pensar na Mantiqueira, não tem mais jeito. Eu já passo a Juventude, vou ver o jogo ainda, o replay do jogo, corrigir os erros para pensar agora completamente no Mantiqueira. Ok, vejam bem, vimos os lances, pudemos analisar, assim, eu não assisti o jogo porque eu tinha um compromisso, e aliás, não foi televisionado, né? É apenas transmitido por uma rádio de Ariquemes e outra de Porto Velho. Mas se nós vemos o lance ali, nesse exato momento, isso, vamos mostrar o lance para que nós possamos trabalhar em cima. Veja bem esse lance, olha só. O jogador, ele não acreditou que o goleiro ia interceptar a bola. Ele caiu, caiu por cair. O árbitro agiu corretamente, porque o goleiro não pode tocar a bola fora da área com a mão. Ele pode com os pés, com a cabeça, qualquer parte do corpo, menos com a mão. Ele, ao tocar, aí, ó, o jogador do Ariquemes não acreditou nessa bola. Se ele acredita, ele entraria com bola e tudo. Agora, tem aquele ditado antigo, mais antigo do que andar a pé. Quem não faz, leva. O técnico falou uma verdade. Eles não fizeram, perderam dois gols fáceis de marcar, perderam. Não vi grande coisa nos lances que nós vemos aí, não estamos vendo grande coisa com relação à equipe do Juventude. Veja bem, o árbitro agora, de forma correta, ele vai mandar embora, agora quando do início da partida, os cumprimentos, ele mandou o jogador embora. O lance do gol, ai meu Deus do céu, um bate-cabeça tremendo, não tivemos... pode-se dizer assim, não vimos aí nada de que pudesse dizer por que que saiu esse gol. Aí os jogadores pegam e tem aquela a desculpa de sempre, né? Ah, não levamos sorte, não fizeram. Não, sorte tiveram.
não tiveram capacidade. Tá certo? Não tiveram capacidade. Portanto, não existe isso. Esse lance aí, ó, pelo amor de Deus, meu Deus do céu. O jogador fez a falta, fez a falta fora da área, mas ele é diligente, ele deslumbrou para a bola fora, ele não está impedido. O auxiliar, o assistente, não deu impedimento, tenta sair do goleiro, correr para a grande área, pegar a bola e adentrar a meta de bola e tudo. Certíssimo o árbitro paulista aí, para falar em árbitro paulista, o profissional, esses árbitros que estão assistindo, nessa primeira fase, são 32 minutos, nessa primeira fase, eles indicam árbitros da terceira, quarta divisão, alguns da segunda divisão. Para quê? Para que possam pegar ritmo, para que possam pegar cancha. Quando chega lá, quando tiver os jogos do Flamengo, Corinthians, Palmeiras, São Paulo, Inter, Grêmio, os grandes times brasileiros, o Fluminense vence 7-0. O Fluminense vence 7-0. A equipe de Santos venceu por 5-1. Quando pega esses jogos, os árbitros têm mais cancha, tem um pouco mais rodado. Mas isso daí é o que eu estou falando. Esportivo é um laboratório para os árbitros fazerem esse trabalho. Portanto, estão aí os lances do jogo do Real Alegre 0, Juventude de Caxias do Rio Grande do Sul. Ou agora, em outro jogo, né, nós tivemos no jogo de fundo, o Manchester, que é de uma cidade vizinha, venceu. Não, Manchester é de Guaratinguetá, isso mesmo. Manchester venceu por 4-2 a equipe do Bragantino. Na Rádio Alvorada, eu e o Papo Pedro, nós fizemos umas projeções comentadas pelo nome que tem, pela categoria de base que tem, nós esperávamos mais da equipe do Bragantino. Até que se abriu disso, Papo Pedro disse, que o lance, a equipe do Bragantino seria vencedor. Erramos. Por quê? Porque o Bragantino, ele tem mais nome na categoria. O Mantiqueira, depois eu procurei informações, o Mantiqueira é da cidade, tem uma equipe, tem um patrocinador chinês, está fazendo um trabalho lá de regenerada, está fazendo um trabalho de garimpar jogadores, garimpando jogadores, e com isso, Mantiqueira venceu de 4-2. O próximo jogo do Real é contra o Mantiqueira. Ora, o Mantiqueira está nessa força toda, o Real tem que entrar com qualidade. O Real tem que entrar com segurança. Qual que é a segurança nesse caso específico? Você tem que entrar meio recuado, com dois, três volantes aqui segurando. Aquele meio que avança, ele tem que jogar um pouco mais recuado e deixar sempre um homem lá na frente, na sobra. Quando é dado aquele estirão, aquele bumba no bolso, aquela bola que é chutada para a frente, a bola pode sobrar de forma fortuita para esse jogador tentar ou fazer. Eles têm que jogar com inteligência. 15, 20 minutos do primeiro tempo, ver qual é o propósito do jogo da equipe do Mantiqueira. E a equipe do Juventude vai jogar contra a equipe do Bragantino. Fazendo projeções, digamos que a equipe do Real possa vencer. Veja bem, possa vencer a equipe do Mantiqueira. E torcer para a equipe do Bragantino vencer a equipe do Juventude. Ora, se isso acontecer, vai ficar todo mundo enrolado com 3 pontos. E classifica, para o senhor ter uma ideia, lá na Copa São Paulo, os primeiros colocados se classificam direto. Depois, não sei se são 6, vou me inteirar, 6 ou 9 segundos lugares melhor pontuados. Porque eles a equipe vai disputar 9 pontos. Obviamente, se ela vencer as 3 partidas, irá para 9. Aí, a equipe que conseguir fazer 7 ou 6 pontos ficará em segundo lugar.
ela vai depender das outras chaves, que são 32 chaves. Então, com isso, eles têm que torcer para, vamos dizer, já o Real perdeu. Se ele vencer a equipe agora do Mantiqueira, torcer para o Juventude perder. Vai jogar contra a equipe do Bragantino. Terá que vencer o Bragantino. Se empatar, tá lá. Agora, se perder na terça-feira o jogo, se perder terça-feira na terça-feira, já pode preparar a boroca, como diz o meu destino, a mala, jogar contra o Bragantino, que é obrigado a jogar, e vai jogar dia 9 e dia 10, pegar um busão, que tem de onde e vai voltar de onde. Ah, fala isso, olha só. Olha o detalhe, vamos até os dois aqui, meu diretor. Olha só, eu já disse que falei demais na Rádio Alvorada, mas quero falar aqui para os nossos amigos que querem ser família. Olha só, porque quando você tem um deputado comprometido com você. O deputado Ayrton Gurgis, que é deputado até 31 de janeiro, não foi reeleito, ele no ano passado, em setembro do ano passado, não, retrasado, porque passado tava, foi ontem praticamente, ele conseguiu uma verba de 60 mil reais para o Ji-Paraná ir para São Paulo, Barueri, de avião. Ir e vir, de avião. Pois bem, Ji-Paraná, só um deputado estadual. Que tem um aí, mas ele não é. Ele veio, caiu aqui de paraquedas, não é de Ji-Paraná. Certo? E Ariquemes tem quatro deputados estaduais. Um não foi reeleito e dois foram reeleitos e um entrando pela primeira vez. Ninguém se disponibilizou a dar um real para o Real Ariquemes viajar de avião. Aí o presidente Chico Pinheiro, o que ele fez? Ele soltou na mídia, aqui, ali e tal. E aqueles colegas nossos de imprensa que gostam de falar, pegaram e detonaram. Seja o céu. O governo do estado, os senhores não sabiam, o governo do estado não tem obrigação nenhuma de dar dinheiro para time profissional. Ah, mas você vai falar, peraí, mas o Real que foi jogar não é profissional, é? Que tem 8 ou 10 jogadores lá, são profissionais. Agora, se o deputado da cidade, eles têm aquelas verbas deles pessoais, se ele pegasse lá 50 mil da verba dele, hoje tem 4, não tem? Cada um desce 15 mil, vamos dizer. Desce 15 mil, porque lá gasta. Se vocês soubessem, eu estive em 3 Copas São Paulo, o que gasta nos bastidores de água, o que gasta de água, o que gasta de coisa. Voltamos às imagens para você ter uma ideia. Olha aí, olha o lance que eles perderam. Daqui a pouco nós vamos ver o absurdo do gol da equipe do Real. Eles gastam com gasolina. Ai, eles gastam com gasolina, eles gastam com água, farmácia, tudo você pode imaginar, eles gastam de 5 a 10 mil reais em cada um. Se eles dessem cada um 15 mil, a equipe tinha ido, vai voltar de avião, e o que acontece? Estariam tranquilos, tinha dinheiro para gastar. Mas o seu Chico Pinheiro foi candidato a deputado estadual. Então o povão de lá, o povão político, disse o seguinte, quer saber de uma coisa? Que se dane ele. Um abraço pro Zé da Gaita, nós não vamos ajudar ele não. Ele que vá. Mas então, já falei, já dissequei muito esse assunto da Copa São Paulo. Daqui a pouco nós temos mais matérias. Mas antes disso, nós temos que faturar. Porque se nós não faturarmos, como é que nós vamos ganhar dinheiro, din-din, para comprar o caviar das nossas crianças? Vamos lá, meu diretor?
falamos que o programa tá na rede. Eu como... Tava demorando, né, Juninho? Tava demorando, não tava? Esse... Como é que eu vou chamá-lo? Você quer... É, falou que chegou 10h30, agora que ele lembrou da corneta, tá? Nossa! Agora que ele achou a corneta, Juninho também é um linguarudo, meu pai do céu. Tá bom. Ô, meu amigo Lulu, vamos soltar umas imagens aí dos jogos entre os amigos do Coquinho e do pastor Jaime, que se realizou no Veracruz? Aí, vejam bem. Tá na tela. Vamos a... São os amigos do Coquinho... É uma festa que eles fazem todo fim de ano. Fazer. Tivemos uma antes, a Copa de Paraná. Não tem nada a ver com isso. Foi no Veracruz também, né? E temos aí os amigos, o Coquinho, o Tatal, o Edmilson, o Pastor, todo esse pessoal bacana fazendo uma confraternização de fim de ano. Foi agora no fim de ano. E se não me falha a memória, o time do Pastor ganhou. Se houver alguma reclamação, se eu errei, ligue para, passa um WhatsApp para 992-85-9240. Vou repetir, 992-85-9240. Olha o Tatal aí, ó. Esse jogou muito, futebol profissional, baita de um profissional do Gi Paraná Futebol Clube, jogou em Mato Grosso e hoje é professor de educação física, tem uma escolinha. Tivemos grandes craques do passado, lá presente, brincando, fazendo uma confraternização. Isso é bonito, é gostoso ver as pessoas fazerem esse trabalho e no fim do ano ter uma confraternização. Como era entre amigos do pastor, deve ter tido bastante suco e refrigerante e água gelada, né? Porque aquela outra água que o passarinho não bebe, não deve ter corrido lá, eu imagino. Portanto, de parabéns ao Coquinho, de parabéns ao pastor Jaime por essa confraternização, por essa realização e mostrar que ainda em Gi Paraná existem os amigos, existem os colegas, as pessoas que fazem esse tipo de confraternização, tá bem? Bom, vamos continuar com as imagens, vamos ver. Olha aí, ó. Tem pessoas conhecidas aí, eu estou tentando vislumbrar alguns aí. Vamos na 32 aqui, meu diretor. Eu quero aqui fazer um balanço. Um balanço, eu vou falar agora como administrador exonerado do Biancão. Tá certo? Eu sou o administrador exonerado. Como assumiu ontem o novo superintendente da Sejucel, eu estou indo segunda-feira a Porto Velho para nós fazermos uma... Eu vou passar tudo para o novo superintendente, que é o Biancão, e aguardar a indicação do novo administrador. O Gi Paraná Futebol Clube está temeroso. Quem será? Eles indicaram dois nomes. Indicaram dois nomes, para o senhor ter uma ideia. Mas... Eu não sei se esses nomes serão aceitos. O Alex, que tem apelido de Três Dedos, e o professor Paulo Lucena. Eles indicaram para dois deputados. O governador disse o seguinte, que não ia aceitar interferência, que ele não ia aceitar indicações. As indicações seriam feitas por mérito, por capacidade, por qualidade das pessoas que poderiam ir lá trabalhar. Então, eu estou aguardando, eu estou indo lá para entregar a chave do Biancão para a nova administração do estado de Rondônia. O Gi Paraná, para o senhor ter uma ideia, eu quero aqui de público agradecer ao presidente Erivelto Holanda, que não pôde vir aqui, ele viria aqui, mas como está tendo nesse exato momento a apresentação dos jogadores do Gi Paraná Futebol Clube, da comissão técnica e da própria diretoria, tem alguns diretores que não são conhecidos, está havendo uma apresentação lá no espaço esportivo Saint Germain, próximo à Ubra, eles estão fazendo a apresentação. Então, o Erivelto não pôde vir. Mas, de público aqui, eu quero agradecer ao Erivelto Holanda, porque ele,
de forma desprendida, colocou um trator dele, mandou, o trator estava em Presidente Médici, mandou vir o trator dele, de Presidente Médici, para cá, para que pudesse cortar o mato. Quem conhece o Biancão, a arquibancada é aqui. De frente tem, tem o alambrado e um espaço grande, ali tem cento e poucos metros. Não, tem 80 metros assim, por 120, 140 metros de comprimento. E com essa chuva que tem chovido, graças a Deus, o mato cresceu. E tem gente aí linguaruda que falava que o grama não estava sendo cuidado do Biancão. Mas você vai cortar grama na chuva, tanto do gramado como lá fora, não tem como. Aí o Erivelto disponibilizou, trouxe de Presidente Médici um trator para cortar. Cortou. O Erivelto Holanda trouxe dois funcionários dele e pagou para um terceiro cortarem a grama do aquelas máquinas costal, que põe aqui nas costas e vai cortando, ou aquela outra máquina que eles falam que solta aquele vapor, cortando a grama, todo o mato beirando o alambrado por dentro, o alambrado 2 metros por fora. E aplicou veneno, um veneno fortíssimo, fora do gramado, para ver se mata aquele mato que tem lateral. Hoje, se você chegar no Biancão, você tem, você vê lá no Biancão, com muita qualidade, o Biancão está bonito, está lindo, está limpo. O grande problema do Biancão, que já se arrasta desde setembro, deu um vendaval lá em setembro, e o portão de entrada, aquele portão que fica dentro do pátio de treinamento da Siretran, o portão, uma folha, porque eles são duas folhas, folha de abrir nesse sentido, a folha, uma das folhas caiu para dentro do pátio. Olha só a força do vento, porque ali canaliza vento muito forte. Levou embora. Neste dia eu não vi, mas os vigilantes da Siretran me avisaram, olha, aconteceu alguma coisa com a cobertura. No dia seguinte eu fui olhar. Para os senhores terem uma ideia, eu vou fazer uma síntese aqui, ó. Aqui é a parte frontal da cobertura. Aqui é a lateral. Nesse sentido aqui, eles não puseram uma canaleta, não puseram prego ou coisa para prender a parte da cobertura. E o vento que vem nesse sentido está fazendo isso, ó. Está levando. A primeira folha já está totalmente solta. Se der um vento mais forte, vai levar essa folha embora. E poderá fazer um efeito cascata. Tá certo? Eu estou ao vivo agora na RedeTV, meu amigo Gil, daqui a pouco. E poderá levar tudo embora. Tudo embora. A cobertura que custou 450 mil, que foi uma verba do deputado Ayrton Gomes. Na totalidade foram 900 mil, né? Eu já mostrei isso, já foi, tem vídeo, tem foto, tem documentos provando. A minha ida a Porto Velho agora também para tentar sanar esse problema. Porque ela tem, para vocês terem uma ideia, ela tem uma folha de zinco. Embaixo da folha de zinco, e passaram uma manta imantada, eles falam manta imantada, e uma colaram um isopor. O que está acontecendo? Tem o isopor, vários pedaços de isopor na arquibancada e no solo lá do Biancão, porque elas estão sendo arrancadas com a força do vento. Portanto, está aí um grande problema para nós, que é essa arquibancada. Mas no que tange gramado, instalações, o Giparaná pegou um vestiário novo, quem desce para o gramado do lado esquerdo, ele pegou um vestiário novo, pintou, reformou, e eu quero então aqui de público agradecer ao Erivelto Holanda, presidente do Giparaná Futebol Clube, que se disponibilizou a pôr funcionários dele a pagar de forma particular para que aquilo pudesse ser. Eu lanço uma ideia aqui, na 32, meu diretor, eu lanço uma ideia aqui, por que não os vereadores, por que não o deputado de Giparaná não fazem um acerto, um acordo
com o governo do estado e passe esse estádio para a prefeitura municipal. É uma ideia. Tentaram na época do Bianco, o Bianco não quis. Tá certo? Vamos tentar agora ver se alguém, quer, o seu prefeito Marcito pode assumir isso daí. Seria interessante para nós, tá certo? Seria interessante. Meu amigo Lulu, vamos então dar uma faturada, tá ok? E voltaremos em seguida para que nós possamos falar mais um pouco do Ji-Paraná. São 12 horas e 15 minutos aqui no meu Batatão.
Olá, meus amigos, retornamos com o programa Tá na Rede, edição Ji-Paraná. Edição Ji-Paraná, como vocês estão vendo, desde 11h30 eu estou aqui, sem Fábio de Souza. Fábio de Souza, merecidamente, saiu de férias. Eu comecei hoje a fazer o programa, durante esse mês farei toda a programação do Tá na Rede. Vamos trazer novidades. Nossos convidados, infelizmente, não puderam vir, me ligaram pedindo desculpa, que tiveram um problema particular. Eram os dois irmãos, Coquinho e Tatal. Nós íamos falar sobre categorias de base. O que nós podemos esperar da categoria de base? Que nem o nosso amigo Claudinei. Claudinei foi um craque. Sabia disso, Lulu? Sabia, Sandro? O Claudinei Gomes foi, o Claudinei foi um craque. Um craque de fazer hóstia lá no seminário. Eu conheci ele. Esse Sandro é gozador. Eu conheci o Claudinei fazendo hóstia lá no seminário, e quando as hóstias queimavam, eu trabalhava na Rede Vida, que é do lado, né, do seminário, ele levava as hóstias para a gente tomar café. O dia que não queimava, eu falava, queima um pouquinho só para a gente tomar café. Esse é o grande Claudinei, craque de bola. Então nós vamos fazer esse programa com muita qualidade, com muita tranquilidade, tá certo? E vamos trazer no próximo sábado. Vamos ver se agora os irmãos podem vir. Cada sábado nós vamos trazer um tema diferente. Falar de futebol de profissional, falar de futebol amador, falar de categoria de base. Vamos falar de atletismo, de karatê, de judô. Em síntese, fazer um programa eclético, um programa diferenciado. Um programa em que as pessoas venham para cá e possam participar com qualidade. Vamos falar, faltando poucos minutos, eu já fui avisado. Tá chegando? Oba, aleluia. Mas eu vou falando então aqui. Daqui a pouco nós vamos ter o Ji-Paraná na tela. E tendo o Ji-Paraná na tela, eu quero falar o seguinte. O Ji-Paraná, desde o dia 2, vem treinando no Biancão. Já falei isso, eu vou repetir. Eu vou aqui na 32, meu diretor. O Juninho está aqui, ele vai me enquadrar melhor. Tô bonito aí, Juninho? Obrigado, Juninho é um cara bacana. E o Ji-Paraná vem treinando no dia 5-4-3. Eles treinaram só umas 10, 12 pessoas. No dia 3, treinaram de manhã e à tarde, fazendo só condicionamento físico. E no dia 4, que foi ontem, O Ji-Paraná Futebol Clube apresenta a comissão técnica e também os jogadores que vão fazer parte do Campeonato Estadual 2019. Olha só, o Jipa vai enfrentar a União Cacoalense no dia 2 de fevereiro no Estádio Biancão às 6 horas da tarde. Mas neste sábado foi dia de apresentação, nós estamos aqui com o presidente do Jipa, Erivelto Holanda, um momento especial onde vocês apresentam os jogadores e a gente já tem informação que tem jogadores de outros estados. Com certeza, a gente agradece, estamos felizes, graças a Deus, em primeiro lugar, por um momento aí de estarmos reunidos. Daqui a pouco meu amigo Lulu vai soltar para nós aí um stand-up em que vai mostrar o que o Ji-Paraná está querendo. Quem são os jogadores que o Ji-Paraná trouxe? O Ji-Paraná trouxe o Renatinho, que jogava no Sparta de Tocantins, trouxe o Adma. Trouxe o André Morosini, que já jogou aqui, baita de um zagueirão. Trouxe também o Marcelo, que jogou conosco aqui. Trouxe o Rocha, campeoníssimo, no estádio de Rondônia, o goleiro. Trouxe o Serjão, do Rio de Janeiro, 2,01m, 2,05m de altura, um bom goleiro. O Wanderson, conhecido como Anderson, ou lá no quilômetro 5, o Nego, filho do Maurício, que jogou no Ji-Paraná, jogou na Ubra, jogou na Chapecoense. Jogou no Juventude, é um jogador de qualidade. Temos o Assis, que começou aqui conosco, foi para Minas Gerais, no América, jogou 2, 3 times de Minas Gerais, jogou no interior de São Paulo e veio para cá. Está trazendo o Dourado, um craque. Está trazendo o Douglas, que jogou no Grêmio. Nós temos, então, bons jogadores no papel. É óbvio que agora nós não podemos falar nada. Nada, nada, nada. Por que nós não podemos falar nada? Nós não podemos falar nada porque apenas os jogadores estão treinando, fazendo a parte de condicionamento físico, estão treinando a parte tática. Daqui a pouco vai haver um coletivo. No coletivo, você vai ver quem é quem. Eu trabalhei aqui na 31, meu diretor,
Eu trabalhei com um técnico lá no Paraná, nos anos 70, 80. 70, porque em 79 eu vim para cá, em Rondônia. Silvio Pirillo. Os antigos sabem quem é Silvio Pirillo. Foi até técnico do Corinthians. Trabalhei com ele no Grêmio Esportivo Maringá. E ele dizia o seguinte: Romão, tem jogador que no treino é uma lástima. E no campo ele se desdobra. É um leão. Já tem jogador... Desculpe, senhores. Já tem jogador que é leão no treino e no jogo, meu Deus do céu. Então é uma lástima. Portanto, então, nós temos que ter um pouco de paciência. Eu vi dois, três assistentes, torcedores do Gi Paraná. Ah, fulano, não sei o que, a bola bateu na canela. Ah, se a bola não bateu na canela, ele não está jogando, porque ele tem a perna dele tem a canela. Ah, bateu no joelho. Ah, se não bateu no joelho, ele tá, é aleijado, ele não pode jogar futebol, porque ele tem que ter joelho para jogar. Tudo isso começaram a criticar. Falei, gente, aguarde. Porque mais crítico do que eu, os senhores sabem, eu sou crítico. O jogador, se jogar mal, eu vou vir aqui e vou falar, o Juninho só serve para ficar no WhatsApp. Não serve para jogar. Tá certo? O Sandro não serve para ficar ali atrás na coxinha. Só serve para vender pastel. Tá certo? E o Felipe só serve para ser... também, né? Também. O Juninho é fogo, viu? Então, tem que falar a verdade. A verdade, ela é nua e crua. Eu já falei isso alguma vez, vou repetir aqui. Eu tentei jogar futebol, isso lá atrás, né? Eu tinha 14 anos. Só estou com 76, o meu treinador chegou, eu era magrelão, sempre fui quase alto e com essa altura quase, e magrelo. Meu treinador chegou, me abraçou pela cintura e falou, meu filho, você estuda? Na 32, meu diretor. Eu estudo sim, professor. Olha, de coração, continue com o estudo, largue do futebol. Eu larguei, eu era uma porcaria como jogador, mas nunca deixei o futebol, falei não. Aí fiz um curso de futebol de salão, árbitro de futebol de salão, um ano fazendo o curso, fiz mais um ano de futebol de campo na Federação Paulista e graças a Deus, tornei-me um bom árbitro de futebol na região sul, sudeste e conhecido naquela região nos anos 70, 80, depois vim para Rondônia, comecei a apitar aqui o Copom da Amazônia, fui o primeiro árbitro a sair de Rondônia para apitar um campeonato brasileiro escalado pela Confederação Brasileira de Futebol de Salão, pela Confederação Brasileira de Futebol. Em síntese, me sinto realizado. Por quê? Porque lá atrás, um cidadão falou, rapaz, seu negócio não é jogar bola, não. Isso é muito ruim. E eu fui apitar futebol. Então, o jogador de futebol, eu falei para o presidente do Gi Paraná Futebol Clube. Falei, meu amigo Erivelto, nós temos que trabalhar com a razão e não com o coração. Por quê? No primeiro jogo, o jogador jogou. No segundo jogo, meu Deus do céu. Não deixe ele jogar o terceiro, não. Vai, pague a ele o que lhe é devido. Não terminou o mês? Paga o mês completo. Assina a rescisão. Manda embora. Porque não vão fazer que nem no ano passado. Foram dando chance, chance, chance. No Gi Paraná foi rebaixado. Vocês sabiam disso? Vamos lembrar muita gente? O Gi Paraná Futebol Clube foi rebaixado. No ano de 2018, foi. Aí você vai perguntar, mas cadê? Vai jogar a primeira divisão? Vai jogar porque não teve a segunda divisão. O Gi Paraná foi rebaixado, gente. Por quê? Bom, então vamos trazer jogador. O técnico que estava aqui, o tal do Colombini, que veio de Goiás. Olha, eu tenho esses 6 jogadores, são craque. Gente do céu. Diz que a pior coisa do mundo é o filho bater na mãe. Não é verdade? É um absurdo, uma aberração, é coisa abominável o filho bater na mãe. Veio jogador pior do que bater em mãe. Horríveis, péssimos. Tinha jogador que parece que nunca tinha jogado. Mas depois, não vem ao caso falar aqui agora, nós descobrimos fatores extra-campo que chegaram a essa posição. Então eu fico pedindo um voto de louvor, um voto de confiança, ao presidente Erivelto, ao Zé Carlos, Eliseu, o meu amigo Leandro,
também a comissão técnica, o Paulo Xandung e toda a sua comissão técnica, para que nós possamos ter um pouco de paz nesse início. Porque no dia 2 de fevereiro, um sábado, às 18 horas, horário de Rondônia, com transmissão pela Rede TV para todo o estado de Rondônia, para toda a América Latina, por YouTube, por tudo que você possa imaginar, Facebook, o que você puder imaginar, você vai ver, será o Giparaná e Cacoalense abrindo o campeonato. O Cacoalense ficou 10 anos fora, mas o Cacoalense, minha gente, foi uma equipe que sempre deu trabalho, sempre houve rivalidade, sempre houve brigas entre torcidas. O Giparaná e o Cacoalense sempre se rivalizaram. Dois craques hoje dirigem a Cacoalense. Simônio, que jogou na Ubra, jogou em times da capital, e o Silvão, que foi um dos melhores zagueiros que nós já vimos, no estado. Tá certo? O Silvão hoje também está na comissão técnica da Cacoalense. Contrataram 24 jogadores. Trouxeram de fora 24. Tá aí. Vamos esperar que esse campeonato seja de grande valia. Desculpa. Nós vamos conversar, vamos falar durante o transcorrer desse mês, vamos falar mais sobre o campeonato estadual, vamos trazer matérias, vamos trazer novidades, vamos trazer quem eles trouxeram. Eu estou sendo avisado que nós temos que ir embora. E pode subir a letrinha, meu diretor. Nós vamos embora agradecendo ao bom Deus por aqui estarmos e, se ele permitir, estaremos todos nós aqui no sábado com churrasco, tá, Juninho? Com churrasco. Tá bom, Lulu e meu amigo Sandro? Fiquem com Deus e obrigado.